Estamos de volta com Cili Lupida e chegou a hora de sambar. Sambar com qualidade, sambar na cara da sociedade. Sabe por quê? Porque no último final de semana, no domingo, aconteceu o Samba Piatã. A gente marcou presença e foi aquela folia. Tá preparado pra sambar? Sobe o som aí. Se liga. E a gente já começa sambando com eles. Opa. Harmonia do Samba, meu amigo aqui, participando mais uma vez desse grande evento. Ah, muito bom. Samba Piatã estouradaço, sucesso. E o louco pra encontrar com o meu povo. Um calor bom! É, o bom é que 3 horas da tarde, né, gente? Isso. Aquele sol, daquele jeito. Nossa. Conte uma coisa, qual é a sua primeira identificação com o samba? Na infância, na adolescência, quando fala de samba, você se lembra primeiro de quê? Olha, eu até já falei isso algumas vezes, meu primeiro contato com o samba, acredite se quiser, a minha avó não deixava muito o rádio ligado em casa, essas coisas, mas aí tinha um sambão que acontecia na ladeira do Canto da Cruz, ali na Soledade, entre quase em frente à ladeira da Estrada da Rainha, sim, rolava todo domingo um samba duro, mas era um samba duro, meu compadre, que me arrepiava desde os 8 anos de idade. É. Então, esse foi o meu primeiro contato com o samba. Depois eu conheci o samba do Sudeste, o Partido Alto e tal, e várias outras vertentes do samba, né? Como o próprio AGP, que minha mãe ouvia pra caramba. Eu amava, cresci escutando com meus pais. Inclusive eu tenho AGP até hoje, porque eu tenho os meus momentos em casa que eu sou bem saudosista, assim, né? Nostalgia total. Nostalgia total. É, aí Carla tem uma história com AGP, porque o pai dela só ouvia muito AGP. E AGP é quase certo, toda vez que eu faço um churrasco em casa, toda vez que rola, eu boto... Pra mim, mas bota pra patroa. Começou da voltinha! Bem sensual, bem simpática. Adilson! Rodriguinho e Bruno, sois maroto, cadê? Decida, não, muito egoísmo aí, divida com alguém. Ou os travessos ou sorriso. Sorriso. Tudo bom? Tudo bom. Esse é Adilson, meu produtor. Um beijinho. Um aperto de mão só. Você é boa! Sou! De sambar. Sou! Então samba que eu quero ver, vá. Vá, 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 vá. Vá, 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 vá. Ui. Adilson, você achou que ela sambou bem? Ok. Tudo bom? Tudo bom. Como é que você tá? Tudo bem, você? Você conhece Adilson, meu produtor? Eu tô reparando que você hoje trouxe o arco-íris. Você trouxe o colorido especial pro Samba Piatã. Adilson, te apresentar aqui uma amiga minha. Como é seu nome mesmo? Icaele. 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 Ô, gente, não tô entendendo, tá difícil. Isso é... Ah, Icaele. Quer dizer, uma coisa da internet. É Icaele. Você não tá sentindo calor com esse casaquinho, não? Não. O veludo esquenta, minha querida. O veludo esquenta, não esquenta? Você não tá sentindo calor, não? Espera! Adilson, te apresentar aqui uma amiga minha. Conhece Adilson, meu produtor? Não. Como é seu nome? Grazi. Grazi, Adilson, amigo meu, é casado. Prazer. É, ela ficou estática agora. Venha, venha, se sacuda, venha. Venha, samba gostoso, menino. Menino, esse é o samba Piatã, vou te dizer, viu? Jogou um bom buchê aí. Né? Botou umas pérolas, foi? Que charme. Se liga onde, Grazi? Se liga no Pita. Eu quero de uma forma sensual. Se liga no Pita, assim, é muito radical. Eu quero uma coisa assim, campanha... Daquele sabonete, você na banheira, bem sensual. Valendo, vai. Liga no Pida.
o que, é que você tá achando do samba Piatã, mamãe? Maravilha, só falta arrumar um novinho, né? Você quer achar o quê? Um novinho. Adilson, veio pra apoderamento hoje. Vim pra hoje arrasar. Arrumar o marido. Vai sair casada daqui? Pai de Deus, eu vou sair de preferência casada. Rico, né, mamãe? Claro. Pra bancar o seu luxo. As suas certeza, vontades, os seus certeza, sonhos. Com certeza. Como é seu nome? Tamires. Tamires! Tamires, me conte uma coisa, Tamires. Tirar essa jaquetinha pra ficar melhor. Venha, eu te ajudo. Te ajudo. Ai. Isso. Sambe, sambe. Quero ver você sambar. Sambe, com charme, simpatia, sutileza e super boniteza. Eu não sei a coreografia, não, mas você me ajuda. Jamais! Vamos contar quantas tatuagens ela tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem mais? Não vou perguntar onde, porque pode ter em lugares um pouco mais pudicos. Não é? Quê? Não, tudo bem. Eu quero saber o seguinte. Você veio pra sambar ou pra desfilar? Saia da chuva? Lupida! Isso aqui é o quê? É uísque. Ah, isso é uísque? Parece licor, mas... Ah, parece licor. Você veio sambar ou pra desfilar? Eu vim pra desfilar, a realidade é essa. A verdade é essa, eu senti. Eu, pelo seu charme, pela sua subida aqui na escada, eu percebi, lá veio pra desfilar. O samba vai ficar pra outro dia. Outro dia, não quero enganar ninguém, eu vim pra desfilar mesmo. Você quer? Quer uma dose? Quer não? Quer não? Era pra você dizer que quer. Era pra dizer que você quer. Você quer uma dose? Ah, bota uma dose aí pro meu cinegrafista. Que ele bebe. Menino, você é fã mesmo, hein? Tô doente, louca por Sorriso Maroto. Camisa do Sorriso. Unhas do Sorriso. Minha gente, Ilmar, olhe pra isso, Ilmar. Isso aqui é Bruno, é? É Bruno. E você botou Bruno logo nesse dedo, não foi, mamãe? Foi. É, aí foi pro do meio, né? Não, mas não tem problema. Ó pra isso, impressionante, velho. Obrigado, viu, gente? Vocês se ligam aonde? Se liga no Pida, viu? É diferente, é mais gostoso. Sim. É de ladinho que elas gostam, viu? Aí, Omar, pra você. Dá voltinha aí, isso aí! Vem sambar ou desfilar? Desfilar, sambar, fazer tudo, arrasar. Fazer o complexo, exatamente, né? Eu vi que você tá com uma faixa enorme aqui com suas amigas. Vambora lá, fã do... Fã Clube FC Baianas do TDP. Ok. Turma do Pagode. E aí a faixa, vá? Estamos aqui porque ouvimos uma batucada que mudou o nosso caminho. Turma do Pagode. Vá mesmo. Exatamente. E eles fizeram um showzão, viu? Arrebentaram, como sempre, né? Bora lá, porque o menino chegou, o menino tá bonito, o menino bonito, tá na beca, elegante. Tem que investir no figurino. Tem que investir, porque eu sei que hoje é samba Piatã e você veio sambar ou veio desfilar? Eu vim sambar, vim desfilar, vim quebrar tudo, vou descer até o chão. Fazer bonito. Vou fazer bonito, porque é a festa do povo. Eu trouxe Chiclete Ferreira, trouxe Big Johnson. Rodrigo! Aí, ó, encontro aqui, ó. Rodriguinho, Márcio Vitor. A gente sempre
devendo esse encontro, né? A gente sempre devendo esse encontro, sempre que eu chego no lugar, quero encontrar ele. Que quer se encontrar. Só se fala pelo Instagram, vamos se encontrar. Sempre essa agonia, né? Sempre essa agonia. Agora estamos aqui. Esses caras fizeram minha história, velho. Bora mostrar o camarim. Mostra. Aê, galera! Chama a Chiclete aqui. Vem cá, meu queridão. Vem cá, Dan. Big, vem cá. Ó, essa é a reunião de camarim, porque às vezes a gente não tem a oportunidade de mostrar o que acontece. A reserva. Porque sempre depois do show, rolam, né? Os amigos, né, vêm dar um abraço, dar prestigiar. O pessoal que deu uma canja, participou do palco também, fica aqui na resenha. Isso é muito bacana. Chiclete, meu querido, obrigado pelas palavras. A gente bateu um papo ali. Muito obrigado. Enfim, deixa eu falar um pouquinho de Márcio Vitor. Falar de Márcio Vitor é um pouco complicado. Ele já é um pilar na carreira do Ferreira, porque ele já deu um apelido na banda Gueto é Gueto, que é o Trator. E quando ele me convidou, eu me senti realmente muito lisonjeado, porque é um dos únicos que dá oportunidade realmente a todos que estão agora, os que estão vindo, os que já passaram, independente. Então eu vim com muita satisfação e hoje aqui a gente tem uma satisfação também de ter nosso parceiro Big, que é de Pirajá, representa a favela de verdade. Você largou uma coreografia ali, o seu snap, o seu snap. Eu quero ver agora. Uma coreografia, vá. Um, dois... Um, dois, três e... Chefe é chefe, né, pai? Chefe é chefe, né, pai? Depois que pega uma vez, a novinha pede vai. Olha só quem chegou. Olha que fantástico, olha que clima gostoso. Vou fazer o seguinte, né? Oi. Parabéns. Obrigado. Agora, obrigado mais uma vez. Agora pessoalmente mandei um vídeo pra ele, né, enfim, parabenizando pelo aniversário e tal, mas nada mais justo que dar um abraço. Muito obrigado, fiquei muito feliz com sua mensagem. Foi surpresa, essa equipe toda fez isso pra mim, junto com sua assessora, né, dona Maiana. Fez essa pegadinha comigo. Queria te agradecer pelas palavras. Bacana. E eu faço dia 30, você dia 31. 31, isso aí, somos arianos. Depois que a gente boa, a gente se curte e tal. Tem energia boa, circulando. Boa, isso que é bom. E eu quero saber da energia de 20 dias numa casa. Como é que foi isso? Rapaz, a gente ainda tá ainda vivendo. Tá rolando, né? Ainda? Já tá, não a casa, mas a atmosfera, o processo continua. A gente meio que emergiu dentro da casa durante esse período, né? Pra provocar uma nova gravação, um disco muito novo, bacana. Repertório, composições novas. Na verdade, a gente tá tentando se alimentar e resgatar uma energia, um estado de espírito que a gente tinha do início de carreira, no qual a gente tinha um processo muito parecido com esse que a gente viveu na casa, na época, na casa do Cris, há quase 20 anos atrás. Né? Obviamente, devido às proporções, era um espaço bem menor, a gente, não tinha show. Não, uma coisa mais, né, intimista. Não era o que é hoje, mas o mais legal é que naquela época existia uma coisa que a gente sentiu dúvida hoje, acho que a gente se perguntou um dia, pô, cara, será que não tá faltando a gente resgatar aquela essência nossa, aquele sorriso nosso, a gente entrar na van e começar a falar as nossas besteiras, as nossas brincadeiras, de curtir a nossa vida. Isso é essencial, Bruno. Exatamente. Então a gente, pô, cara, acho que é um momento legal, pô, já tá um tempão na estrada, muitas coisas mudaram, muitas coisas aconteceram, acho que seria interessante nesse momento da carreira a gente ter essa turbinada aí na nossa vida de alegria, de emoções e composições novas, coisas novas. Aí a gente aliou tudo isso à vontade de fazer música e produzimos muito material bacana dentro desse processo que a gente ficou lá de 20 dias quase dentro da casa. Muito obrigado pela participação aqui no Se Liga no Pira, é um prazer receber vocês. E nós ficamos por aqui, no Samba Piatã, mais uma vez, sucesso. No Pira é diferente, no Pira é mais gostoso. Se liga onde? Se liga no Pira! No som seus olhos mudam de cor, demora no banho e fazendo amor, eu sei. Sente fazer sorrir, e a TV não te deixa dormir.
E aí, gostaram? Se divertiram? A gente também se diverte. Trabalha, mas se diverte ao mesmo tempo. Um beijo, dona Raquel. Tudo de bom pra senhora aí. Foi show de bola, Samba Piatã. Quem quiser rever a matéria, é só acessar nosso site, pida.com.br. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande aí pra todos vocês. Um ótimo final de semana. Hoje tem Forró das Antigas. Logo mais à noite no ET. Vai ser muito bacana. Quem quiser dançar aquele forrozinho gostoso e relembrar, hein? Uma época gostosa de chamego, de namoro. Vai ser bom. Vou ficando por aqui. Felicidade não tem hora. Faça a sua agora. Fui. Tchau, tchau. Se liga onde? Hein? Diga aí. É, no Pida. A gente, quando vê o Pida, só vê falar de Adilson. Ele tá estourado em todos os cantos. Lá no Gem Velho, o pessoal tá perguntando, mas cadê Adilson? Cadê Adilson? Cadê Adilson? Vamos lançar essa enquete. Cadê Adilson? Cadê Adilson? Quer dizer, viu Adilson aí, Dan? Rapaz, eu vou aproveitar, posso perguntar também? Sim. Cadê Adilson, gente? Adilson, cadê você, meu lindo? Oxi. Apareça, viu?